hoje no quadro Eu Me Cuido e Você, você vai acompanhar um novo passo nos procedimentos para acabar de vez com aquela gordurinha. E eu tô aqui na Clínica de Estética Ana Gonçalves, ao lado da fisioterapeuta Ana, que vai falar pra gente passo a passo, porque existem também, existe um processo antes, durante e depois, não é isso, Ana? Isso mesmo. Hoje a gente tá do lado dessa maravilhosa. É lógico que envolve todo um processo. Ela tá se cuidando. A busca da estética também vem naquele intuito de, ó, tô fazendo exercício, tô fazendo dieta, tô fazendo tudo direitinho, mas tá faltando essa gordurinha. É aí que a gente se enquadra. Não é um procedimento, não é uma clínica de emagrecimento. É o todo que faz a diferença. É essa equipe multidisciplinar que tem trabalhado junto com a Lê. E aqui a gente vai entrar naquela gordurinha localizada. Aquela que a gente fala que já fez de tudo, que é hormonal, que vem após uma gestação, após a adolescência, que persegue a gente, tá? A gente vai com o intuito de mudar o formato daquela região que tanto incomoda. Então, nós vamos começar aqui todo o processo e vocês vão acompanhar o início, o meio, até o final. Porque tem muitos detalhes que, conforme vai estar sendo filmado, a Ana vai esclarecendo para vocês. Nós vamos começar tirando as medidas, porque isso vai ser comprovado que realmente funciona. Foi o que eu disse. Ela tá passando pelo processo da bioimpedância e com ela também a gente vai conseguir mensurar o tanto de gordura localizada que ela perdeu no abdômen, região que a gente resolveu começar tratando. Ela vai fazer a bioimpedância, onde vai ter o percentual de gordura. Vamos tirar as medidas, fotos, onde a gente consegue depois fazer uma boa comparação. Com 30 dias já começa os resultados, com 60 dias a gente já vê uma boa mudança e 90 dias é o resultado final. Que aí a gente acompanha com clareza aonde entrou a estética, onde entrou aquele procedimento, aquele diferencialzinho que faltava. Vamos lá? Acompanha tudo aí, gente. A gente vai começar agora tirando as medidas, a prega de gordura, que é a que a gente coloca no aparelho. A gente não pode simplesmente dar um dado pro aparelho. A gente, com o adipômetro, vai pegar a prega de gordura e conseguir mensurar a prega. O aparelho é muito inteligente, mensurando a prega, ele já sabe a sucção que ele vai fazer no abdômen da Lê. Então, assim, a gente consegue começar o tratamento. O começo é com a criolipólise, que vai tratar a gordurinha localizada, e depois tem todo o pós. Não é só vir aqui e, fiz a crio nunca mais. Não, amanhã ela já tá na massagem, depois com radiofrequência, porque não adianta tratar a gordura e não tratar a pele, tem que deixar tudo firminho. Então a gente vai seguindo passo a passo e vocês vão conseguindo acompanhar. O bacana a gente já tem, ela vai tratar uma gordura localizada, lembrando, não é um processo para emagrecimento. Ela é uma pessoa apta, que tá praticando atividade física, cheia de saúde. Então, está apta a fazer a criolipólise. Existem contraindicações. Então, agende sua avaliação, veja se você está apto, se é isso que você está buscando. E aqui a gente pode te dizer melhor um pouquinho do procedimento. E agora, gente, começa o processo da criolipólise. E agora é um momento muito importante, que vai ser a colocação da manta. Isso, a gente abre a manta na hora, sempre na frente do paciente. É importante lembrar que não existe reutilização de mantas. A manta tem que sobrar por toda a região, senão corre o risco de queimar a pele do paciente. A manta tem que estar íntegra, com bastante gel, e é uma manta para cada manopla, tá? Lembrando. Então aqui eu tô abrindo a manta, ela é bem geladinha, hoje tá frio, né? Lembrando que a Lê acabou de pesar, e o peso é um parâmetro legal que a gente usa para avisar o paciente. A gente não tá pedindo para você emagrecer, a gente pede para você manter o peso. É como um procedimento de uma lipoaspiração. Aqui com a criolipólise a gente consegue tratar a gordura localizada. Porém, se você engorda, essa gordura vai para onde você tem tendência. Tem mulheres que têm tendência de acúmulo de barriga no abdômen, de gordura no abdômen, algumas nos flancos, outras no quadril. Se a pessoa vem e chega com 64 quilos e no final do procedimento desses 3 meses está com 68, é difícil a gente garantir o resultado. Então é importante que você mantenha os 64 quilos para que assim a gente consiga ver o resultado. Porque senão vai ter acúmulos de novas células de gordura. Essas vão sofrer apoptose, grande parte delas, de 25% a 30%. E assim a gente vai conseguir um resultado bem notável. Então, por isso que é importante lembrar isso também, tá? Então vamos começar. A gente já colocou a manta na primeira região. Vou preparar o aparelho. Lembrando que o procedimento consiste em 70 minutos de aplicação numa temperatura de menos 8 graus. Não é necessária uma temperatura menor que essa para lesar a célula de gordura, senão vai lesar tecido adjacente. A gente não trabalha numa temperatura menor. Lembrando, o tempo 70 minutos, a temperatura menos 8 e aqui a sucção que vai ficar o paciente.
dá o enter e podemos acoplar o paciente. Ele vai fazer a sucção de cada lado de acordo com o milímetro de gordura do paciente, que vai tratar cada região da maneira que ela precisa ser tratada. Não tem como tratar igual se está diferente. E uma coisa que muita gente me pergunta é se dói. Gente, não dói nada. Você vai sentir, é óbvio, uma sucção leve. E a partir disso, começa a parte do congelamento. No começo, você vai sentindo que a sua pele vai meio que endurecendo um pouquinho. A partir disso, você não sente mais nada. Absolutamente nada, né, Ana? Nada, nada mesmo. A menos 8 graus, você já nem lembra que tem uma barriga ali. Aí depois, quando finaliza o procedimento, que é a volta da circulação, que você sente um formigamento, um incômodozinho. Mas não podemos chamar de dor, porque não dói não. Que vai doer amanhã a massagem. Brincadeiras à parte, mas tem que ser uma massagem bem feita, né? Isso é muito importante também, gente. Não adianta você ter um procedimento excelente na Crio, um equipamento com a pessoa que realmente sabe fazer, se você não tiver o pós. Você vai estar perdendo tempo e dinheiro. Você tem que estar num local com a profissional que saiba o que está fazendo, porque o pós, ele é muito importante. É ele que vai ajudar na eliminação das células de gordura, de toda essa gordura que foi quebrada, né, Ana? Exatamente. Lembrando que a marca do aparelho é muito importante e que o tempo não pode ser quebrado. Não existe 30 minutos de criolipólise. Isso você está interrompendo o processo e aí você não vai conseguir efeito nenhum. Nada mesmo. Não vai prejudicar, mas também não vai ajudar. E você está se dispondo de tempo, de dinheiro, é um investimento, é uma expectativa. Então tem que ser tudo bem escolhido, bem feito. Gente, vocês estão acompanhando, né? Quem disse que a pessoa aqui não ia formar os picolé? Fala sério. Olha isso. Tem gordura, não tem, Ana? Tem um pouquinho. Como eu disse, a criolipólise é um processo para quebra de gordura localizada. Normalmente pode ser feito até 3 vezes no ano, mas no caso da lei, com essa prega de gordura uma vez vai ser suficiente, viu? A gente já chapa essa barriga com uma só. Ó, fica bem vermelhinho, mas todo mundo vê que a pele tá íntegra, não tá nenhum roxinho ainda, pode ser que fique. A manta, importante, ó, saiu íntegra, não tem nenhum rasgo, nada, cheia de gel, sem riscos à pele da paciente. Daqui vai direto pro lixo. E agora é só acompanhar, amanhã ela tá aqui pra massagem, daqui pra frente só resultados. Então, gente, olhem, tá vendo? Não tem dor nenhuma, gente. Realmente, vocês não sentem absolutamente nada. Eu tô feliz da vida, porque consegui pegar minhas gordurinhas aqui. Essas gordurinhas que são mais difíceis de sair, agora vão ser eliminadas totalmente aqui na Clínica de Estética Ana Gonçalves. E como eu disse, você também não para por aqui. Você tem que fazer o protocolo completo, gente. Agora, o pós-crio é muito importante, onde vai ser feito todo o acompanhamento e a massagem com a Ana e sua equipe. E vocês vão continuar aqui acompanhando todo esse procedimento e eu vou postar para vocês todo o resultado, porque mês a mês vai dar para vocês verem a diferença, né, Ana? Exatamente. Agora no primeiro mês a gente já confere uma melhora, com 2 meses um resultado bacana e 3 meses a gente confere o final disso tudo. Importante lembrar que não é só a área que tá vermelha que tá sendo tratada. Ele fez a sucção de toda essa área. Vai ter resultado para um abdômen todo. Verão, me aguarde, abdômen trincado até o final do ano, hein? Vem pra clínica, a Ana Gonçalves aqui, marca seu horário, agenda todo o protocolo com ela, porque se você quer estar bonita no verão, o preparo começa agora, gente. Não vai querer chegar aqui em dezembro e achar que você tá maravilhosa em janeiro, né, Ana? Não é assim, a gente precisa, como disse, de finalizar o processo com 3 meses. Vem agora que dá tempo. Tá vendo, gente? Se você acha que não tem gordurinha pra puxar, tem sim. Tem aquela gordurinha que é difícil de sair. E aqui na clínica da Ana, com essa CRIO, com esse protocolo, você vai eliminar. Porque eu me cuido. E você?
você se cuida, tem uma vida saudável? Porque para você ter uma vida saudável, você precisa tomar no mínimo 2 litros de água por dia. No meu caso específico, eu preciso de 3 litros. Mas você sabe a água que você está tomando? Você acha que água é tudo igual? Pois a água não é tudo igual. E eu fui até a fábrica de água Vitalícia. E vou passar para vocês agora, vocês vão conhecer um pouquinho dos diferenciais da água. A água Vitalícia é fonte de leveza. A água adicionada de sais minerais. A água Vitalícia é leve e de excelente qualidade, possuindo quantidades de sais minerais adicionados para suprir parte das necessidades diárias do nosso organismo. Alguns diferenciais da água Vitalícia que você precisa saber. A água Vitalícia é captada em poço tubular profundo por bombas de aço inox. Passa por processo de tratamento de microfiltragem, que é uma máquina de osmose reversa e lâmpada ultravioleta, obtendo água ultra pura. Adiciona-se sais minerais, sulfato de magnésio, passando assim a denominação de água adicionada de sais minerais. Após esse processo, a água entra na cabine de envase, que é completamente selada em aço inox. O envase automatizado segue para ser lacrado, sem contato manual. Preste atenção, água é Vitalícia. Aqui você encontra leveza, uma água 0% sódio. Os galões passam por máquina de escovas giratórias e seguem para a máquina lavadora automatizada, de 4 estágios. No 4º estágio, são higienizados com enxague de água com ozônio, cuja ação é 3 mil vezes mais rápida e 200 vezes mais eficaz que o cloro. Vitalícia é levíssima e vital para a sua saúde. Espero que vocês tenham gostado do programa Gira Comigo aqui no Vila Bela Eventos, porque eu fiquei maravilhada com esse espaço. Mas não saiam daí, gente. Continue assistindo, não mude o canal, porque no próximo bloco eu me cuido e você. E vocês vão me acompanhar ainda à Clínica de Estética Ana Gonçalves. Eu vou passar por um procedimento que realmente dá resultado. Quer saber o que acontece na cidade e ainda cuidar da saúde? Gira Comigo! If you don't like the way I talk, then why am I on your mind? If you don't like the way I rock, then finish your glass of wine. We fight and we argue, you'll still love me blind. If we don't fuck this whole thing up, guaranteed I can blow your mind. And tonight I'm alive in a dollar sign, guaranteed.